Nossa língua, nós, nossa língua. Boa noite. No programa de hoje, você vai ouvir aqui uma conversa interessante com um mineiro muito conhecido, um jornalista especializado em economia, mas não em economês, ou pelo menos não em usar indevidamente o economês. Pelo contrário, ele traduz o economês. O Luiz Nassif, de Poços de Caldas, e que além de jornalista, gosta muito de uma seresta. Bom seresteiro, toca violão e tal. No programa de hoje também você vai ver o pessoal do Cidade. Mais de gente mineira, o grupo Skank. De ter que esquecer, é insuportável, é dor e viver. E daqui a pouco a gente volta. Língua portuguesa, nossa língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa. É nossa língua. Língua. Nossa língua portuguesa. É nossa língua, nós, nossa língua portuguesa. Nossa língua, nós, nossa língua. Bom, a gente está de volta para conversar com o jornalista Luiz Nassif. Muito obrigado pela presença. Eu que agradeço, prazer. E o Luiz, além de jornalista, tem um outro lado que pouca gente conhece, o lado de compositor, né? Musical, né? De música popular. Ele toca violão, né? E frequenta... Você prefere boêmia ou boemia de Poços de Caldas? A boemia. A boemia. Mas com cerveja boêmia também. É bom. Eu disse que pouca gente sabe desse seu lado, gostaria até de começar por aí. Eu descobri que você, aliás, o telespectador poderia saber, nós trabalhamos num mesmo lugar, trabalhamos na Folha de São Paulo, o Nassif escreve na Folha, e eu presto consultoria à Folha de São Paulo, e muitas vezes até me atrevo a mexer no texto do Nassif quando o clima ali está meio de urgência e tal, papum. E eu descobri esse seu lado musical de uma forma trágica, né? Quando o grande músico brasileiro Rafael Rabelo morreu, você escreveu um belíssimo texto na Folha de São Paulo e ali eu descobri que você tem essa relação com a música. É. De onde vem? Desde quando? Como é que é isso? Vem de Poços de Caldas. Né? Nós éramos em duas famílias, meus pais, meus tios, que sempre cultivamos música. Né? Meu tio era ligado, era um carioca que foi para Minas, se apaixonou por Minas, pela música mineira, pela música carioca que ele trouxe também. Tinha o seu regional. Então, desde criança, nós crescemos ouvindo Maringá, ouvindo Luar do Sertão. Depois teve a fase da Bossa Nova, que pegou todo mundo. E a fase dos festivais, né? Que a Record levou para o Brasil inteiro. E daí o nosso grupinho, nós tínhamos o nosso grupinho, que compunhamos, participávamos de festivais, corríamos o interior todo, né? Então, vem nessa formação de berço mesmo. E no caso do violão, você toca... Que tipo de música você gosta de tocar mais no violão? Então, o instrumento que eu sou é bandolim. Eu gravei um CD ano passado tocando bandolim. No violão, nós temos um repertório anos 30, 40, a gente gosta de pegar fundo do baú. Agora, na fase de festivais, nós entramos muito naquela linha experimental do Júlio Medalha, do Rogério Duprá, em torno da Tropicália. Então, nós tínhamos uma música, a gente fazia uma música que era mais ou menos uma colagem de músicas, de ritmos, né? Naquela época, nós participamos aqui de festivais da Tupi, cheguei a ganhar até uma feira permanente da música popular aqui. Eu sempre brinco que nós fomos para a finalíssima. Tinham três músicas do Jorge Ben classificada. Que ano? Que música? 69. O Jorge Ben tinha Domingas. Tinha... tanto tempo, hein? O Paulinho da viola tinha Foi o Rio que Passou a Minha Vida. Sim. O Paulinho tinha duas. Foi o Rio que Passou a Minha Vida, aquele papel, sem conta. Sim. E tinha uma da Sueli Costa e uma minha. Daí a Tupi quebrou e o que nós empatamos. Não tem nada. Não teve a finalíssima. Puxa vida. Mas eu gostaria até de discutir mais um pouquinho esse assunto pelo seguinte. Hoje nós vivemos a tal da globalização, a necessidade da especialização. E eu trabalho muito com jovens, eu sou professor de cursinho, mesmo com a garotada de 17, 18, 19 anos. E eles têm aquela coisa maluca na cabeça de achar que o cidadão precisa dedicar-se 24 horas por dia à sua profissão, aquela coisa e tal. E eu acho, eu sempre digo que é o contrário, quer dizer, o cidadão precisa ser bom na sua profissão, mas ele precisa descobrir que o mundo...
o dentista, por exemplo, precisa descobrir que a odontologia não é a coisa mais importante do mundo, né? E por aí vai. E o economista precisa descobrir que a economia não é a coisa mais importante do mundo. Eu acho o seu exemplo maravilhoso, porque uma coisa aparentemente árida, né? Como economia e tal, o economês, aquela ciência mais ou menos, né? Com uma coisa que mexe com a criatividade, com a música e tal, eu acho isso, essa combinação... A música me ajudou muito aí a não ter essa visão especialista. Eu acho que você tem que conhecer o seu ofício, mas a economia, o que você coloca nessa visão especialista é para mim, mais rápido para você não entender nada. Sim, diga isso com todas as letras, porque a garotada precisa ouvir isso. Você pega a economia, por exemplo, todas as previsões em geral que se fizeram sobre o futuro do país, quase todas estavam erradas, quando você partia da visão estritamente macroeconômica. Porque o país é um todo orgânico. Então, você tem valores, por exemplo, que a economia não leva em conta, que estão mudando o país. Valores de gerência, programas de qualidade total, programas de reorganizações regionais, programas de municípios surgindo como agentes econômicos relevantes. Então, todos esses fatores, quando o economista fica preso naquele indicador específico, o mundo muda. E não é só que não. Nos Estados Unidos, quando os economistas previam a decadência da economia americana, a economia americana estava no início de um enorme processo que hoje a transformou de novo na economia mais dinâmica. Porque eles fechavam os olhos para o mundo real. Se o mundo real não bate com a estatística, eles olham e falam, o mundo real está errado. Não é a estatística que está errada. Então... Esse assunto está ótimo. Preciso interromper um minutinho e depois eu volto a conversar com o Luiz Nassif. Até já. Você sabe que são palavras cognatas? O pessoal que vê o Nossa Língua Portuguesa há muito tempo deve saber, porque eu já tratei desse assunto aqui pelo menos uma vez. Palavras cognatas são aquelas que pertencem a uma mesma família, família etimológica, como pedra, pedreiro, por exemplo, como pedra e pedrinha, como jornal e jornalista, jornal e jornaleiro e por aí vai. Essas palavras que pertencem a uma mesma família, que tem um mesmo radical, são chamadas de cognatas. Acontece que existem palavras que parecem cognatas, mas não são. Parecem da mesma família, mas não são. Por exemplo, sucedâneo, que é uma belíssima palavra, que parece ter relação com a palavra suceder, não é bem isso, não. Um sucedâneo é uma coisa que pode substituir, que equivale a outra. Por exemplo, um remédio que seja equivalente a outro, é sucedâneo desse, pode ser usado no lugar desse. Essa coisa de palavras cognatas, às vezes, prega surpresas incríveis. Por exemplo, uma palavrinha inglesa terrível, P-U-S-H, push, em inglês, push, eu não sei se a pronúncia correta é essa, que parece significar puxar, mas não significa puxar, significa empurrar, pressionar. Eu me lembro de uma cena que eu vi num shopping center aqui de uma cidade perto de São Paulo, vou até dizer onde, em Jundiaí. Né? Colocaram ali uma saboneteira no banheiro do shopping, uma beleza, coisa nova e tal, e o pessoal chegou lá e pá, pá, né? Para sair sabão. Nada de sair sabão. Até que um mais afoito ali deu uma puxada meio brava e já viu o que aconteceu. Por quê? Porque não faz o menor sentido colocar... Num país chamado Brasil, cuja língua oficial é o português, colocar uma saboneteira cuja instrução venha escrita em inglês. Não faz sentido, eu acho isso um absurdo. Push não é da mesma família de puxar. Push quer dizer pressionar, empurrar. Por falar em falsos cognatos, veja uma canção, ouça uma canção e note uma palavrinha aí que parece, mas não é. Vamos lá. Com o Cidade Negra, né? Essa palavrinha que você ouviu aí, vidente, caiu uma vez no vestibular da FUVEST. A FUVEST pedia ao aluno que indicasse as palavras cognatas. E vidente dá uma baita vontade de achar que tem a ver com vida, né? Que é da mesma raiz de vida, mas não é não. Vidente tem a ver com a raiz latina do verbo ver, né? Vidente é quem vê, é quem tem a propriedade de ver,
quem tem visões, né? Esse é o vidente, né? Só lembrar como é ver em latim, né? É essa forma que você está vendo aí, né? E em italiano até vedere, né? Que é bem parecido com o latim. Então, vidente é quem tem a propriedade de ver. E voltando a falar dessa história do inglês, de outras línguas e tal, ouça uma outra canção e veja uma palavrinha que trai todo estudante de inglês. Veja lá. Pois é, eu disse todo estudante de inglês, claro, estudante brasileiro, né? Estudante da língua inglesa. Por quê? Porque nós temos uma incrível vontade de achar que pretender tem alguma coisa a ver com pretender. Pretender seria aquele que pretende. Nada disso. Pretend, to pretend em inglês significa fingir. Pretender seria o fingidor, o mentiroso, aquele que finge, né? Nada a ver com aquele que pretende. Aliás, essa confusão é fatal. Todo mundo cai nessa, não caia você também. Cuidado com os falsos cognatos. É isso. Língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa, nossa língua. E a gente está de volta para continuar a conversa com o Luiz Nassif, que está aqui como, não só como jornalista especializado em economia, mas também como músico e como um cidadão do mundo, antes de mais nada. Vamos voltar àquela conversa. Você falava dos Estados Unidos e tal, esse último papo que você mencionou, que, da realidade e da estatística, como é que é a realidade que está errada? Como é que pois é, o economista, pelos Estados Unidos, né? Você tinha a revolução da microinformática surgindo. Só que as estatísticas só registravam os setores velhos, porque os novos não estavam organizados para virar números, né? E os setores velhos estavam decadentes. Então os economistas diziam, a economia americana está decadente, a economia americana estava nascendo, renascendo. O Brasil em 95 é a mesma coisa. Você tinha uma política de juros que quebrou o país inteirinho, enquanto não apareceu nas estatísticas, você ia em todo lugar. Toda a cidade interior que você ia, você perguntava, como é que está aqui? Está quebrado. E as estatísticas não davam. É. Aí você falava, estão quebrando o Brasil. E vinha o Nilson Malan e falava, não, olha aquelas estatísticas, elas estão ótimas. Sim, mas as estatísticas levam tempo para aparecer nas estatísticas. Quer dizer, quando as estatísticas registraram o quadro 2 meses depois, nem adiantava mais nada, o Brasil já estava quebrado, né? Sim. Então, essa incapacidade do especialista de observar outros sinais fora daquele manual que ele aprendeu, é uma praga, viu? Uma praga mesmo. Em todos os campos, na medicina, psiquiatria. É verdade, é verdade. Eu não acredito, por exemplo, em médico, por exemplo, que não leu Machado de Assis. Eu não acredito, claro. De jeito nenhum. Né? E o psiquiatra, quando vem com aquela verdade absoluta, que o economista quer... É que tem umas projeções sobre as tendências da humanidade. Tem um fórum... Acontece anualmente nos Estados Unidos, o World Future Society. E um dos pontos que eles colocam é, em 15 anos, vai acabar o especialista. Sim. O médico, por exemplo, hoje você tem um problema, você tem 3 alternativas. O médico escolhe por você, vem e fala, tem que ser essa. Eles dizem o seguinte, daqui 15 anos, 20, você vai ter acesso a todas as informações, você fala, eu quero esse tratamento. Aí você chama o médico, que vai ser um mero técnico. Sim. Na economia também, vamos acabar com essa ditadura aí. Legal. Vamos falar em economia? Vamos falar um pouco do economês, né? Como é que é isso para você, o Nassif? E até que ponto você lida com isso? Se policia ou não se policia? O economês é inevitável? Como é que é isso? Em 80, nós começamos no Jornal da Tarde uma revolução para acabar com o economês. Havia muita resistência lá. O economês, é um pouco que nem o informatiquês hoje, é um recurso da pessoa que não entende economia. Sim. Porque ela pega o conceito fechado, ela não entra no conceito. Isso é maravilhoso. Mas, o jeito que não consegue escapar do economês é porque ele não consegue explicar o conceito. É. Então, ele pega, por exemplo, a demanda agregada, se aumentar a taxa de juros, vai haver um decréscimo da demanda agregada que vai influir negativamente nos índices de inflação. É. Fala, ótimo, beleza. Troque miúdos isso. É. Qual que é o mecanismo? Ele não sabe. Então, o economês, ele tem duas vantagens, entre aspas, para a pessoa que pratica. Primeiro, que ela não precisa entender a economia. E o segundo é que, como ela manda o conceito fechado, o leitor não consegue avaliar o que ele está dizendo e não consegue questionar. O economês é um negócio tão enganador que nós tivemos, nos anos 80, um personagem fantástico, merecia um livro. Um falsário que apareceu em São Paulo, chamado Alencar Mesquita. Ele manobrava umas 5 frases padrões de economês. Esse sujeito conseguiu ser professor
da Fundação Getúlio Vargas. Ele ligou para lá em nome de um ministro, imitando a voz do ministro, para o diretor, falou, olha, está aqui o fulano e tal, o Alencar Mesquita, que é uma grande figura. Que eu... Então ele está mudando para São Paulo, seria um belo reforço para a Fundação Getúlio Vargas. Ficou 6 meses dando aula na Fundação Getúlio Vargas, manobrando esses conceitos de maneira mecânica. Alguém uma vez fez, por uma combinação. É uma tabela, a gente vai falar disso tabela. Já. Eu preciso interromper um minutinho, a gente volta daqui a pouquinho com o Luiz Nassif para mais um bate-papo com ele. Até já. Nossa língua, nossa língua. Eu estou de volta para conversar mais um pouquinho com o Luiz Nassif. Nassif, a gente falava aí do tal professor Alencar. Como Mesquita. É? Alencar Mesquita. E dessa tabela. Essa tabela é genial. Ela tem 3 colunas, né? Um substantivo aqui e tal, um verbo no meio e outro substantivo, alguma coisa assim. Esses 2 substantivos das pontas, em geral, coisas do economês ou do burocratês ou qualquer coisa assim. Toda sorte de combinação. É. E qualquer coisa que você fizer dá certo, né? E a frase não quer dizer nada, né? É que nem filósofo francês, viu? Vira. É, o Alencar Mesquita foi extraordinário, porque ele passou da entrevista para todo lado. Eu percebi que ele era malandro, que eu participava de um programa na Record com a Beto Helena, que eu fazia entrevistas com a Beto Helena, que fazia ancoragem, eu entrevistava economista. E encaminhava esse sujeito. E tudo que eu perguntava de economia, eu falava, não, eu tenho uma visão política da economia, não é sabe? Daí me toquei que o sujeito... Ele queria escrever para o Jornal da Tarde, eu não deixei escrever. E um dia estava uma repórter de um outro jornal vizinho, que ia falar com ele, estava louca da vida. Falou, esse Alencar Mesquita deu entrevista, publiquei direitinho, saiu um monte de barbaridade, ele disse que eu que entendi errado. Eu falei, mas avisa o pessoal do jornal que esse cara é picareta. É. E eu falava que não, que finalmente eu descoberto um economista liberal, um economista de mercado, e a gente está querendo denegrir o coitado. Agora, vamos aproveitar um pouco e traduzir, por exemplo, falou do não sei o que agregado aí, como é que era a história do... A demanda agregada. Demanda agregada, vamos traduzir isso aí. Mas assim, sem economês, hein, pelo amor de Deus. Quando você tem uma atividade econômica, essa atividade, você soma várias atividades. Você fabrica um parafuso. Esse parafuso você vende para um fabricante de uma peça maior. Sim. Então ele vai agregar uma nova... Vai agregando esse parafuso a essa peça, vende para um fabricante de automóvel. Sim. Então, a demanda agregada, digamos, é o conjunto da demanda geral, da produção geral do país. Eu recebo algumas cartas, principalmente dos meus ouvintes, dos telespectadores e dos ouvintes, porque eu faço 2 programas na Rádio Cultura também, um deles é o mesmo, Nossa Língua Portuguesa, e alguns me mandam listas, né? Por favor, professor, traduza, né? Então, vem lá, eles querem saber tudo, o que são os tigres asiáticos, por exemplo. Você acha que esse tipo de coisa o leitor tem a obrigação de saber? Os tigres asiáticos, por exemplo, ou não? Olha, tinha um princípio que, no tempo que eu trabalhei na Veja, era um dos bons princípios. Todo artigo que você fizesse tem que colocar como se o leitor estivesse tomando contato pela primeira vez com o tema, né? É o chamado didatismo que nós temos lá na Folha de São Paulo. Porque você tem o seguinte, muitas vezes, você pega, por exemplo, um texto didático. Eu sou fã de texto didático. Existem muitos conceitos que você deixa passar. Você deixa passar. Então, essa questão, por exemplo, um dia, essa crise da Ásia, eu tentei juntar todas as pontas. Como que era o sistema de cálculo de valor da ação e os fatores que influenciavam. Fiz um negócio bem didático. Quando eu terminei de escrever, eu tinha repreendido várias coisas que eu já tinha esquecido. Sim. Então, quando você pega mecanicamente esses conceitos e vai repetindo, você perde a percepção do seu significado. E quando você não percebe o significado mais, você começa a falar mecanicamente, aparecem, de repente, algumas mudanças e sugestões que você perde a condição de analisar a eficácia ou o efeito dessas medidas, porque você perdeu a noção do significado do conceito. Vira mecânico, né? Vira mecânico. Vira mecânico. Você tinha, por exemplo, uma coisa muito... Você gosta, precisa ter uma política de juros restritiva, ou seja, uma política de juros alto para ter menos liquidez. Porque é a única maneira de combater a inflação. Então, você tinha... É um mecanismo que você tinha, que era o seguinte, você aumenta os juros, vai ter menos dinheiro na economia, as pessoas vão comprar menos e as empresas vão ter que baixar o preço. Esse é um mecanismo. Só que você tem outros mecanismos que compõem isso, que compõem a economia. Quando você aumenta os juros, aumenta o custo das empresas. Quando aumenta o custo das empresas, se a economia está fechada, elas podem impor o preço, elas repassam para o preço, então aumenta a inflação. Então, digamos, esses conceitos, uma política monetária restritiva é anti-inflacionário, por exemplo, tem um palavrão danado, isso o jornalista aceitava mecanicamente. Sim. Vamos parar, tira, pega o conceito, troca em minutos. Como é que você coloca o mecanismo? Aperta esse botãozinho, o que acontece? Acontece isso. E depois?
Então, em geral, o jornalista que fica só no conceito é porque ele não consegue trocar miúdos, né? Lamento, Nassif, mas o papo está maravilhoso e o telespectador em casa pode até aproveitar e saber um pouco mais disso tudo, lendo o que você escreve em tantos lugares, né? E as suas participações todas aí na televisão e tal. Fico feliz com a sua presença, agradeço imensamente. Eu que agradeço, que sou fã do programa há muito tempo, hein? Legal, obrigado. Nossa. Te ver e não te querer é improvável, é impossível. Você se lembra de uma canção que a Rita Lee gravou e fez um sucesso danado? Dizia assim: como vai? Tudo bem, apesar contudo, todavia, mas porém. Tirando esse apesar aí, né, a lista que ela diz é apesar, contudo, todavia, mas porém. Tirando o apesar, como eu disse, você tem aí uma listinha de conjunções adversativas. Que belo palavrão, adversativas. A palavra adversativa é do mesmo time da palavra adversário. Aliás, a palavra adversativa e a palavra adversário são cognatas, não é? Palavras que pertencem a uma mesma família. Muito bem, nós costumamos na escola, indevidamente, decorar listinhas. Então decoramos que mas, porém, contudo, todavia, entretanto, são adversativas. Decoramos que o e, por exemplo, é uma conjunção aditiva, aditiva de adição, né? Aditivo e adição são palavras cognatas, ou seja, a ideia de soma, de adição. E decoramos que o E é uma aditiva e pronto. E aparece o E, pronto, uma aditiva, a ideia de soma. Será que isso é verdade? Será que sempre o E é usado para somar? Será? Vamos ouvir uma canção e prestar atenção no emprego da palavra E. Essa palavra vai aparecer várias vezes, preste atenção. O médico manda a conta? Será que esse E soma? Será que esse E não quer dizer mas não? Deus cura, mas quem manda a conta é o médico? Aquele poema de Drummond que diz mais ou menos assim, Drummond, que me perdoe se eu estiver enganado, o amor é grande e cabe no breve ato de beijar? O amor é grande, mas cabe no breve ato de beijar? Ou aquela bela canção chamada Promessas de Sol, que o Milton Nascimento gravou há um bom tempo já, que diz: você me quer justo e eu não sou justo mais? Você me quer justo, mas eu não sou mais justo. Sim, é verdade, nós usamos muitas vezes o E com valor de mas, como aconteceu na letra aqui do pessoal do Skank. A conjunção E nem sempre é aditiva, muitas vezes ela é adversativa, tem valor de oposição, valor de mas. É isso. Língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua. Espero que a música que eu canto agora possa expressar o meu súbito amor. Quem é que não conhece essa bela música do Guilherme Arantes, não é? E ele disse aí: passe a expressar o meu súbito amor, não é? Eu me lembro de uma outra canção chamada Ângela, do maravilhoso Tom Jobim, querido Tom Jobim. A canção fala súbito, né? Diz assim, começa um verso com essa palavra: súbito, está tão diferente, diz a letra, né? Súbito quer dizer o quê? Súbito quer dizer de uma hora para outra, de repente, de súbito, subitamente, repentinamente, de uma hora para outra, súbito. É uma palavra interessantíssima e usada em certos casos um pouco mais sofisticados, numa linguagem um pouco mais sofisticada. Agora, interessante é saber que súbito tem aumentativo, né? E esse aumentativo deixa muita gente atrapalhada, né? Uma coisa que acontece muito de repente, muito de uma hora para outra, assim, mas numa situação muito inesperada, acontece de supetão ou de sopetão? Como é que é? Todo mundo fala so, né? Sopetão. Mas é su, de su. Petão, que tem a ver com a raiz aí da palavra súbito, exatamente por aí. Então, de supetão. Por falar em palavras cujo significado não é lá muito conhecido, ou pelo menos palavras que não são usadas todos os dias, vamos ouvir agora uma canção em que há uma série delas, palavrinhas aí um tanto quanto sofisticadas. Vamos lá. Sou seu fado, sou seu barco, se você quiser ouvir. O seu eunuco, o seu soprano, o seu arauto,
Você ouviu a Maria Bethânia cantando Uns Versos. É o nome da música, Uns Versos. E nessa canção há pelo menos 4 palavrinhas interessantes. Uma delas aí, bardo. Bardo. Bardo é poeta, é trovador, né? É aquele que faz trovas, né? Aquele que faz poesia. Aliás, a palavra vem lá de trás, é considerado um poeta heróico, bardo, lá no tempo dos gauleses, dos gálios, né? Dos celtas. Mas a palavra ganhou esse sentido básico aí de poeta, bardo, né? Poeta, trovador. Você ouviu também nessa letra, eunuco. Que diabo vem a ser um eunuco? Eunuco é simplesmente aquele homem castrado, encarregado de tomar conta do harém. E aí você deduz por que esse homem é castrado, né? Fica por sua conta a dedução, né? Muito bem. Você ouviu aí também a palavra soprano. Aliás, alguém vai dizer, mas você falou que o cidadão toma conta do harém, mas eu não sei o que é um harém. Então vamos lá, harém é aquele lugar em que fica o cidadão que tem lá no Oriente, né? Tem N mulheres lá, o sultão e companhia bela. O eunuco é aquele que toma conta do harém. Deu para entender agora porque ele é castrado ou ainda não, né? Voltando aqui, soprano. Soprano, o que é? É mulher que tem voz aguda, muito aguda, ou menino também que tem voz aguda. É a voz mais aguda de mulher ou de menino, né? Isso é soprano. E ainda nessa letra, uma outra palavrinha interessante, a palavra arauto. Arauto. Essa palavra é muito usada, né? Todo mundo fala os arautos. São aqueles que anunciam, os mensageiros, aqueles que trazem a notícia, ou até aqueles que defendem uma determinada tese, uma determinada teoria. É isso. Língua portuguesa, nossa língua portuguesa, nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua. Língua. Nossa língua portuguesa. Nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua, nossa língua.